acabou a sessão Tori-Tori. Ah, hoje é sexta-feira, voltando pra casa. Fechado também. O que é a teste backstage. Nossa, vou falar pra você também.
Será que é pra bater? É? Então já saímos faz algum tempo de fora com a Barbacena. 8 horas e 14 minutos. Saindo de Ouro Preto, entrando no Tabirito. 60 quilômetros de Belo Horizonte. Brasília 7:65, às 10:33 da manhã. Chegando não. Próxima cidade é Félixlândia. Obrigada aí, tio. Uma pequena diferença da vegetação. Tá seco, tá queimado. É. Só um grande retentão. Cerrado Mineiro. Faltam 7 cidades até Brasília. Fazer aquela curva ali, vamos ver a diferença da estrada. A bênção é que nós estamos com quase nada de tráfego. Com a graça de Deus. Então, tcharam! A mesma coisa. Postinho. Ah não, esse é só o posto de atendimento. Todos são Rio 140. Já é Félixlândia.
Felixlândia, que tem uma coxinha muito boa. São 14h08. Vamos ver o que diz aquela placa. Brasília, Três Marias. Enfim. No Cerradão. É só assim, é diferente. Aliás, vai ter uma diferença lá na frente, onde não terão mais árvores. É só um campo seco. Então tá, fui. Só porque eu tô filmando, eles foram embora. Aqui é a área Cerrado Queimado. Queimar de sol. Teve ali um trechão, um monte de peito. Queimar de sol e queimar de fogo. Não sei mais ali na frente. Não, mas ali tinha uma. Aqui é Felixlândia. Já passou. Ainda tá no perímetro. Estamos no perímetro. A cidade ficou lá pra trás. Tá vendo? Quem for embora. Thank you.
22 horas 8 minutos. Sexta-feira, acho que são 28 de agosto. Ah, 27, 28. É 27. Chegando em Cosme. Já chegou? Igual o bolo do xerém. Já chegou? Chegando. As exceções, caminhoneiro ultimamente está complicado. Radar reportado à frente. Vai ter que entrar na próxima direita. Em 300 metros. Mantenha-se à direita para o acesso marginal da EPA. Épia, falta. Aqui é 60. Tem um par da usina. Hã? Nossa senhora. Já tô avisando. Não sou o copiloto. Use a faixa da direita para sair. Siga aquele walking down, so it's a marketer. I couldn't get out of my chair.
Ai, meu braço tá doendo. Calma aí, moço. É bicho. Parar o carro aqui e descer. Já imaginou? Ah, mas é porque tu não pôs o nosso endereço, né? Vai, tio, anda. Duas horas e 15 minutos. Ai, débil mental. Mas olhe, meu Deus. Viagem super tranquila na ida, na volta, tinha que ter um retardado chegando em casa, tá vendo? A gente não viaja porque a estrada é perigosa. A gente faz esse caminho aqui quase todos os dias. É melhor ficar na estrada então. Você viu menos maluquice na estrada do que aqui. Não, eu não vi nada disso na estrada. Ah, um ou outro virutinha, mas virutinha, não virutão. Olha lá, maluco. E um doido desse a polícia não pega. Só pra... Radar semafórico reportado à frente. Tá bem, Alessandra. Isso é muito legal. Eu já sei. Já estamos quase no tempo de parar com a curva da... Muito bem, parabéns. Aqui também tem um radar semafórico.
Olha a nossa casinha. Estamos chegando. Das 4 da manhã até agora na estrada. Saímos daqui pra lá de noite, estamos chegando de noite. Não, saímos de manhã cedo. Estamos escuros. De madrugada, mais precisamente.